Olá pessoal, hoje vamos falar sobre o medo da mulher. O medo da mulher, die Angst vor der Frau. A expressão aqui é o medo que a gente sente com relação às mulheres, ou seja, o medo que as mulheres provocam nas pessoas, em especial, claro, nos homens. O medo da mulher vai aparecer nesse artigo da Karen Horney, está aqui nesse livro, Psicologia Feminina, artigo publicado em 1932. Estamos aqui, né, na efervescência dessa discussão, né? O Freud vai escrever a Conferência 33 em 1933, a Conferência sobre a Feminilidade. Então a discussão está efetivamente pegando fogo. A Karen Horney está se mudando para os Estados Unidos nessa época, né? Ela chega nos Estados Unidos em 32, 33, vai para Chicago, né? Ela é uma analisanda do Carl Abraham, depois dos Ars, né? Enfim, a Horney vai inaugurar depois, junto com Adler, Fromm, aquilo que a gente vai ficar conhecendo como uma psicanálise culturalista, né? Uma psicanálise que está mais interessada também nos aspectos sociais, né? Cada vez mais interessada em discutir com a psicologia social, com a sociologia. Enfim, vai ser uma grande crítica do Freud, em especial com relação à sexualidade das mulheres. O medo das mulheres vai ser explorado, então, pela Karen Horney. Essa expressão, lembrem-se, vai aparecer na obra do Winnicott também, década de 50, muito mais tarde. Vou falar adiante um pouco, né, comentando um pouquinho do que o Winnicott chama, né, de medo da mulher também, mais adiante no vídeo. Mas vamos ficar concentrado aqui nesse artiguinho da Karen Horney, só para a gente tentar entender o que ela está apontando para a gente com essa expressão aqui, o medo da mulher. Diz a Karen aqui na página 132 que os homens jamais se cansam de cunhar expressões para a violenta força que se sentem atraídos pelas mulheres e, paralelamente a esse desejo, o medo, né, de que por seu intermédio possam morrer ou ser destruídos. Então a gente tem inventado mitos aqui, né, as sereias, as bruxas, enfim, mulheres que vão destruir os homens, mulheres que vão seduzir os homens e depois vão deixá-los à míngua ou em direção à morte, vão levá-los em direção à morte. O próprio mito judaico, né, parece fundado nessa ideia de que as mulheres são fonte, né, do pecado, do mal, enfim, aquela que vai conversar com a serpente, vai levar a sedução e a tentação e o mal, enfim, a mulher é a encarnação do mal, por assim dizer, nas maiores mitologias que organizam a cultura humana ao longo do tempo. Então, parece que a gente fica inventando essas histórias para justificar algum medo psicológico, e é isso que a Karen Horney vai falar aqui no artigo dela. Ela lembra, né, que o Freud fala disso já nos textos dele sobre o tabu da virgindade, ou sobre o tabu da menstruação. Isso vai aparecer em vários momentos na cultura, né, como que esse medo, né, vai fazer com que a mulher seja a encarnação disso que é o Unheimlich, né, o sinistro, o estranho familiar, essa coisa esquisita, né, que a gente não pode se aproximar, mas ao mesmo tempo que é muito sedutor, né, que é muito atraente para a gente. Então a mulher está sempre um pouco nesse lugar. Figuras míticas aqui, como um animal de rapina. Lembrem-se desse texto do Freud sobre o narcisismo, né, que o Freud vai compara as mulheres muito bonitas, né, àqueles animais carniceiros, aquele tipo de mulher que vai ser comparada às bruxas ou às feiticeiras ou às sereias que, pela beleza, né, vão encantar e vão de alguma maneira levar os homens às ruínas. Então essa ideia está sendo produzida ao longo de todo o tempo, com relação a isso que a Karen Horney está introduzindo aqui o texto dela. Tese que a Horney vai defender aqui, por exemplo, tese radical, bem ao estilo do Freud, inclusive, é que a homossexualidade masculina tem como base o desejo de fugir das mulheres, o desejo de fugir da genitalidade feminina ou de negar a sua existência. A gente vai fazer um vídeo agorinha mesmo sobre a negação da vagina, que é um texto importantíssimo da Horney, que ela vai combater diretamente, né, as ideias do Freud, mas aqui uma tese bem freudiana. A homossexualidade dos homens decorre do medo que eles sentem da genitalidade feminina, da vagina, da vulva, ou seja, da imagem da castração. A homossexualidade seria uma maneira de não me haver com isso, com esse objeto, né, que condensa a imagem da castração. Então,
tese bem freudiana, clássica mesmo, de que a imagem da vulva, a imagem da vagina, na verdade, representa algo que me angustia profundamente, angustia os homens de forma muito profunda, portanto eu devo fugir disso para não entrar em contato, claro, com a castração, né, protegendo a minha integridade narcísica. A Hornay diz aqui na página 136 o seguinte: de tudo isso, acho provável que o medo masculino da mulher, a mãe, medo da mãe, ou da genitália feminina, seja mais profundo, mais pesado e frequentemente recalcado com mais energia do que o medo do homem, ou seja, o medo que a gente sente com relação ao pai ou ao homem, e que o empenho por encontrar o pênis nas mulheres represente, antes de mais nada, a tentativa compulsiva de negar a existência da sinistra genitália feminina. Aqui temos uma novidade que ela vai apontar nesse outro artigo dela, A Negação da Vagina, que é: tem uma força compulsiva em negar. O verbo que ela vai usar é a verleugnung, é o desmentido, é a recusa, né? Em recusar a vagina. Então, ela está dizendo aqui que o medo dos homens, né, o medo que o homem sente dos outros homens, ou o medo que a gente sente do pai, na verdade é até mais fraco que esse medo que a gente sente da vagina. E ela está tentar entender, mas tem alguma explicação ontogenética para essa angústia? Alguma coisa a mais que explique que não seja esse medo da castração, né, essa associação forte, né, entre vulva, vagina e castração? Será que tem outra explicação? É isso que começa a aparecer como novidade aqui. Primeiro, novidade aqui, ela tentando deslocar esse medo do pai, que no Freud me parece absolutamente central, né? Lembrem-se dos textos como Totem Tabu, a ideia do superego como voz paterna, né? Ou seja, ela está deslocando aqui o medo, a ideia de angústia, né? Vocês sabem que em alemão a palavra Angst pode se traduzir em angústia, ansiedade, medo, que a angústia e a ansiedade, o medo, na verdade, se liga mais ao materno, à mulher, ao corpo da mulher, do que, efetivamente, a conexão que se faz ao pai. Então, essa ideia aqui de eu tenho esse empenho de encontrar o pênis nas mulheres, né, na verdade, não é esse empenho fetichista, como Freud desenhou lá em 27, mas é a compulsiva negação, recusa da vagina. Então eu não quero saber da vagina. Eu realmente não quero saber. Mas será que é por conta da castração? Eu não quero saber disso pela angústia da castração, ou não quero, né, saber porque tem alguma coisa a mais aí? Se a Hornay está negando aqui, de alguma forma, a prioridade da angústia da castração, para onde ela vai nos encaminhar? Na página 139, ela já aponta aqui a direção, né, que ela vai tecer, e que vai ser a mesma direção, direção muito semelhante à que o Winnicott vai tomar também. Ela vai dizer: se o homem adulto continua a ver a mulher como um grande mistério, em quem existe algum segredo que ele não pode adivinhar, esse seu sentimento, em última instância, só se pode relacionar a uma coisa nela: o mistério da maternidade. Tudo mais é meramente resíduo do medo que sente disso. Então, aqui já tem um deslocamento importantíssimo. Não é a castração, é a maternidade. É alguma coisa que elas, as mulheres, possuem, que elas podem produzir e que os homens não. É alguma coisa que, de alguma maneira, eu me ligo, né? O sujeito está ligado a isso necessariamente, à maternidade, e que eu não sei explicar, eu não consigo dar conta disso. E aí começa a ficar mais interessante. Se é a mãe que, por exemplo, proíbe a criança, né, das suas atividades pulsionais, é a mãe que educa de maneira geral, a mãe que proíbe, né, a sexualidade infantil de ter livre curso, vai ser a mãe que vai, em primeiro lugar, né, ser objeto dessa recusa, ela mesma, né, vai dizer: olha, o desmame, né, como marca fundamental, olha, deu, esse corpo não é seu mais, você não vai gozar mais desse corpo aqui. A mãe é o lugar dessas proibições pulsionais, dessas proibições culturais sobre a pulsão, né? A mãe vai ser esse lugar. Então, essa também é uma fonte de que vai ser traduzida como
violência, como angústia, como medo. Por quê? Porque a criança vai experimentar impulsos sádicos em relação ao corpo da mãe. Coisa que a Melanie Klein também vai desenhar para a gente, né, ao longo da obra dela. É a mãe que vai proibir. Como não, né, a mãe não vai ser alvo do nosso ódio, da nossa raiva, e portanto, a partir do ódio, da raiva, né? Isso que volta como resposta ao ódio e à raiva, a angústia de ser punido, a culpa também, ser punido pelo tanto de ódio que a gente endereça necessariamente à nossa mãe por conta dessas proibições. Então, observe, a gente já tem duas coisas aqui: a maternidade, a coisa misteriosa que ela gera, a inveja, para já trazer Melanie Klein para a conversa também, a inveja que isso vai gerar nos homens, nas meninas, e também a ideia de que a mãe é o objeto principal de recusas, de proibições, que a gente vai gerar muito ódio, a gente vai endereçar muito ódio e que vai ter como retorno a culpa e a angústia. Então, o medo da mulher já está sendo um pouco deslocado do medo da castração, ou da angústia da castração. Claro que isso pode existir, eu acho que a Hornay não está tirando essa hipótese do jogo de jeito nenhum, mas ela está trazendo outras hipóteses, inclusive trazendo a criança agora, na próxima coisa que ela vai falar aqui, vai ser super interessante, porque ela vai trazer a percepção da criança de uma maneira, eu insisto, muito freudiana, inclusive. Né? Então, olha, não é só a angústia da castração, a gente já tem, primeiro, a maternidade, tudo o que isso gera. Inveja, o enigma disso, o poder que isso gera, né? Ela está produzindo bebês, né? Ela pode produzir outro bebê, pode, né, se eu vim dali, pode vir outro, eu posso perder o meu lugar, etc. Então, a mãe também como lugar de cultura, um lugar de instrução, proibição, que gera raiva, que gera ódio, que gera, por sua vez, culpa. Isso já está apontando aí para outros lugares que não sejam só na angústia da castração. E aí ela fala uma coisa aqui na página 140, genial, né? Uma ideia assim que é muito, muito freudiana. Observem mais uma razão que vai levar o menino, em especial, a ter medo e a ter ódio, né, das mulheres. Vejam só o que ela fala. A natureza da menina, na forma como é biologicamente condicionada, aqui é um problema, né, gente? Assim, esse instintivismo que ainda aparece na obra da Karen Hornay, como aparece na obra do Freud também, muitas vezes, mas enfim, vamos fazer essa crítica depois. A natureza da menina, como é biologicamente condicionada, lhe dá o desejo de receber, de acolher dentro de si. Ela sente ou sabe que a sua genitália é muito pequena para o pênis do pai, o que a faz reagir a seus próprios desejos genitais com angústia. Teme que, se os seus desejos se realizarem, ela ou a sua genitália possa ser destruída. Aqui uma ideia, antes de falar dos meninos, né, ela está trazendo as meninas para dizer, olha, do ponto de vista da criança, do ponto de vista da criança, isso é uma fantasia inevitável. Aqui, por conta dessa natureza biologicamente condicionada, a gente pode pular isso aqui, inclusive, gente, lendo com Laplanche, por exemplo, que a criança recebe esse tipo de mensagem dos adultos. A sedução dos adultos, as fantasias sexuais dos adultos, envolvem claramente a penetração. Tanto é que a gente vai ter que ensinar para as meninas, desde muito cedo, o que que é penetração, o que que é cuidar do corpo, o que que é ter cuidado com os homens, porque essas fantasias existem, estão circulando o tempo todo e a gente precisa educar as meninas a se protegerem contra a violência sexual dos adultos. Então, essa violência aparece na fantasia dos próprios pais, né? Vamos admitir que essas fantasias estão presentes no cuidado de todos os dias, de maneira mais ou menos consciente, mais ou menos inconsciente. Então, esse é o ponto aqui. Com relação às meninas, as fantasias de estupro, de violência, de arrombamento, ora prazerosas, ora muito angustiantes, estão ligadas, então, a essa percepção da menina, por exemplo, ao tamanho do pênis do pai, né? E à percepção do corpinho delas ainda como tendo um buraquinho muito pequeno, tendo uma vagina muito pequena. No caso do menino, olha que interessante. O menino, por outro lado, diz a Hornay, sente ou julga instintivamente, também a mesma questão biológica aqui, que a gente vai criticar, que o seu pênis é muito pequeno para a genitália da mãe. E reage com o medo da sua própria inadequação de ser rejeitado e ridicularizado. Sua angústia, portanto, localiza-se num ponto bastante diferente
do que a menina experimenta. Seu medo original das mulheres não é a angústia da castração, e sim a ameaça ao seu amor próprio. Aqui é uma jogada genial dela. Genial. Né? Ela está dizendo, olha, antes da angústia da castração, pode até ter. Né? Não sei se ela recusa, tá, gente? A minha impressão é que não, nos outros textos dela. Ela não recusa a angústia da castração, mas ela está dizendo, olha, antes da angústia da castração, a questão aqui é que se ele se vê como menino de fato, e ele vai se ver como menino, né, a maioria das vezes, ele se vê como inadequado, como pequeno demais. O que dizer, evidentemente, né, das fantasias que a gente tem o tempo todo na clínica dos homens, a fantasia quase que universal, poderia dizer, que eu gostaria de ter um pênis maior, eu gostaria de ter um pênis gigantesco, rombudo, forte, potente, 10 centímetros a mais, 20 centímetros de diâmetro, né? Essa coisa que vai arrombar. Essa fantasia aparece, é a pornografia, é a imagem pornográfica daquele pênis gigantesco, né? Que vai arrombar as mulheres, que vai destruir as mulheres. Isso aparece, inclusive, como vingança, fantasia de vingança, com relação a essas humilhações aqui. Então, a Horney está jogando aqui com algo que o próprio Freud joga. Mas se a gente situa na sexualidade infantil a percepção da própria criança, desde pequenininho, como é que eu vejo o corpo do outro? Vejo a partir do meu narcisismo também. E se a gente traz o Laplanche para a conversa, mais uma vez, existe um olhar do adulto aí que vai dizer claramente, é pequeno ainda. Né? E isso na socialização dos homens, a gente sabe, entra no jogo o tempo inteiro, a comparação com o tamanho. É pequeno, a ideia de ridicularizar quando é pequeno, como que isso está aberto assim, o tempo inteiro, perpassa o tempo todo o jogo na socialização dos homens. E aqui, deixa eu fazer uma crítica mais pesada e mais aberta ainda a um parágrafo, né, que ela vai trazer também na página 140. Ela vai dizer o seguinte: para que não haja mal entendidos, quero enfatizar que acredito que esses processos aconteçam puramente por instinto, com base nas sensações dos órgãos, nas tensões originadas pelas necessidades orgânicas. Em outras palavras, considero que essas reações ocorreriam mesmo se a menina jamais visse o pênis do pai ou o menino a genitália da mãe, e nenhum dos dois soubesse da existência desses órgãos. Aqui eu quero criticar mais pesadamente. Não tem um saber, né, que vai brotar instintivamente, isso não existe. Instinto é uma palavra que a gente tem que guardar com muito carinho, muito cuidado, né, na nossa relação com a biologia. Instinto é um comportamento inato, hereditário, imutável, que está presente em todos os membros de uma determinada espécie. O ser humano tem pouquíssimo disso, pouquíssimo, né? É muito, muito frágil a ideia de um instinto no ser humano, é muito, muito frágil. Então, assim, conhecimento instintivo é uma expressão absurda, absurda. A criança, ela vai ter, obviamente, inclusive do ponto de vista cognitivo, Piaget mostrou isso nas suas pesquisas, né, no início da psicologia cognitiva, a capacidade de produzir determinadas ideias. Capacidade de abstração, por exemplo, demora, né, vai demorar bastante, mas essa capacidade cognitiva tem que ter uma base social. Tem que ter o outro presente lá, o adulto, mostrando esse mundo sexualizado, apresentando esse mundo libidinal que a criança vai estar envolvida. Então, recomendo a leitura do Laplanche para a gente evitar esse tipo de desvio aqui biologizante, para a gente tentar entender as origens desse tipo de fantasia. Tá nos códigos sexuais, nos códigos culturais, que os adultos vão endereçar para as crianças. Esse medo, né, da mulher, esse medo dos homens, né, que as meninas vão sentir também, não quer dizer que isso seja um medo instintivo, de jeito nenhum. Né? Isso não nasce com a criança, não está presente em todos nós da mesma forma. Isso vai ter uma variação gigantesca na clínica. Vai ser muito singularizado, então não tem nada a ver com instinto, não. Tem a ver com a relação libidinal que as crianças vão ter dentro da família e, claro, essas famílias, dentro dos códigos sociais que determinam jogos entre sexo, gênero e orientação sexual. O interessante é a Karen Horney tirar um pouco do centro a angústia de castração e trazer a percepção da criança com relação aos corpos.
E aí, claro, a gente pode brincar com Laplanche aqui e dizer que os adultos estão apresentando esses corpos também, os adultos estão lendo os corpos das crianças, esses códigos estão circulando o tempo todo. Aí é outra conversa, né? Mas a ideia da Hornay é genial, no sentido de não é só a angústia de castração que está no jogo, não, né? O medo da mulher parece ser uma coisa tão grande, tão, né, espalhado na cultura, que deve ter mais coisa. E isso que ela está apresentando aqui como um medo de ser ridicularizado, medo de se sentir inadequado, pequeno, insuficiente, é um golpe narcísico, né, nisso que deveria ser assim o centro dessa cultura falocêntrica, né, o homem como o ser mais belo, capaz, infalível, imbrochável, né, isso que vai aparecer na cultura fálica de uma maneira ridícula, né, essa coisa absolutamente sem falhas, né, infalível. Na verdade, tem uma origem muito, muito dependente, ridicularizável, absolutamente infantil, que é o pequeno pênis, né, do menininho, absolutamente incapaz de satisfazer, imaginariamente, claro, a mãe num coito. Ora, essa novidade que a Hornay está trazendo aqui gira o jogo para outro ponto, não é angústia de castração. Tem a ver com o narcisismo dos próprios homens, né? E eu acho que isso é muito, muito interessante também. Então a Hornay pega pesadíssimo assim na passagem da 140 para 141. Ela vai dizer, né, que esses impulsos, né, em direção à mãe, primeiro são frustrados, claro, porque a mãe vai dizer, oh, esse corpo aqui não é seu, não. Então tem a recusa aí do incesto, né, cuidadoso, né, que é feito pela mãe para dizer, oh, o desmame tem que acontecer, esse corpo aqui não é seu, né, vai procurar as suas namoradas para lá, né? Então essa recusa, primeiro, já vai gerar frustração, o que gera, por sua vez, uma raiva, um ódio. Beleza, então isso aqui faz parte, isso já estava presente aí no Édipo, né, como Freud já tinha desenhado há bastante tempo. Mas esse segundo momento que ela está dizendo, tem uma ferida narcísica que a mãe vai produzir nessa cena aí. Ao mesmo tempo, velhos ressentimentos de frustrações pré-genitais provavelmente voltam a inflamar-se. Então, o que tem a ver com o desmame também, né? Eu não sou sua, acabou, você não vai usar meu corpo. Então, além das camadas genitais agora, voltam as frustrações pré-genitais, orais, anais, né? A gente tem que aprender a fazer cocô, tem que segurar o cocô, tem que fazer o cocô no lugar certo, etc. Então, todas as frustrações que a mãe vai gerando no bebê vão aumentar e vão ficar ainda mais fortes com a frustração genital. Não, você é pequeno demais, você não dá conta, você não dá para comparar você com outros homens. O resultado, e aí eu quero que vocês grifem essa frase na página 141, o resultado é que os impulsos fálicos de penetração fundem-se na ira pela frustração e assumem matiz sádico. Essa é a ideia. Então, aquilo que era impulso fálico, né, de penetração, o menininho sendo educado aí por esse código, né, esse código dos homens, esse código da masculinidade, que ele tem que penetrar, que tem que ser forte, que tem que, né, tá ali penetrante, ser dono da espada, né, ele se vê impotente, vai se ver frustrado por isso, e isso vai fazer com que o impulso sádico se articule. Então, que ele fique mais sádico ainda, com mais raiva, com mais ódio, com mais angústia de não ter sido satisfeito, né? O medo, a angústia, o ressentimento vira sadismo, vira desejo de vingança. Eu quero, então, matar ainda mais a minha mãe. E esse ódio endereçado volta como medo. Medo da mulher. Aí a gente começa a produzir esses mitos todos. É a sereia que vai me pegar, é a bruxa que vai me pegar, é a minha mulher que vai me envenenar, é a mulher que é a feiticeira, ela é traiçoeira, a Eva que é sedutora, que gosta do mal, é ela que nos levou à ruína. Não, a ruína já estava lá, já estava nessa relação do menininho com a mãe. No final da 141, grifem também, o medo de ser rejeitado e ridicularizado é o elemento típico da análise de qualquer homem. Então é isso, né? Isso vai aparecer inúmeras vezes. Como os homens, eles lidam mal, por exemplo, com a ideia de traição,
na monogamia. Aliás, tema que eu trabalhei bastante com a Patrícia Mafra de Amorim, que escreveu um livro sobre a Karen Horney, tá aqui, A Recusa da Vagina. Publiquei alguns artigos sobre monogamia com a Patrícia, com a Gisele, enfim, outras alunas de iniciação científica na UFMG, minha mestranda também, a Patrícia. Escrevemos a dissertação sobre monogamia, super interessante, porque a Horney está apontando para esse tipo de coisa aqui. Por exemplo, o homem, ele tem assim um medo da rejeição, um horror da rejeição, e se sente absolutamente ridicularizado quando é traído. E as fantasias de ciúmes, os homens, né? Leiam aí meu livro também sobre os ciúmes dos homens. Todas as fantasias vão girar em torno disso. O pênis dele é maior? O pênis dele é melhor? Você gozou mais? Ele te fez gozar mais? Ele te comeu de alguma maneira que eu não te como? É essa a ideia. Eu tô sendo humilhado, tô sendo rejeitado, eu sou pequeno, não sou suficiente. Então, isso vai aparecer o tempo inteiro. Uai, que cultura fálica que é essa, então? Então, que medo que é esse? Não é exatamente um medo da castração apenas. Isso pode estar presente, mas não é só angústia de castração. Isso tem a ver com o narcisismo, isso tem a ver com essa ideia aqui de que eu não tenho aquilo que as mulheres ou a mãe deseja, aquilo que vai efetivamente suplantar o desejo das mulheres. Isso está além dessa leitura fálica e é para isso que a Karen Horney está apontando. A Karen Horney continua. Na página 142, ela apresenta mais uma tese que o Freud sempre deixou assim meio de lado, meio marginal, falou disso muito pouquinho diante da importância que isso tem, que é o desejo dos meninos de serem mulheres, de serem mães. Esse desejo é quase que universal. A inveja do útero, aliás, né? Tema que a Horney e a Melanie Klein vão trazer abundantemente nas obras delas, vai aparecer com muita força, mais uma vez, deslocando um pouquinho a angústia de castração como algo primário, né, para algo secundário, né? Então, diz ela de forma bem clara no final da 142. Sua primeira reação, portanto, é na direção de intenso narcisismo fálico. Então, a reação é o narcisismo fálico. Então, eu quero ter mais, eu quero ser mais potente, eu quero ter mais pau. Essa é a primeira reação dos homens de maneira geral. O resultado é que, ao desejo de ser mulher, que os meninos mais novos formulam sem constrangimento, né? Quantos meninos já não se fantasiaram de mulher, já não imitaram a mãe, colocaram batom, colocaram vestido, né? Isso acontece, isso é comum. Isso não quer dizer que vai ser travesti, ou que vai ser transexual, ou que vai ser homossexual. Não, o desejo de ser a mãe faz parte. É a pessoa que mais a gente ama, né? É claro que essas identificações vão aparecer. A grande questão é como que elas vão ser gerenciadas nessa cultura falocêntrica, heteronormativa, etc. Esse é o problema, né? Mas enfim, o desejo de ser mulher, que os meninos mais novos formulam sem constrangimento, ele agora reage parcialmente com uma renovada angústia de não ser levado a sério e, em parte, com a ansiedade de castração. Então, diante desse desejo identificatório aí de ser mulher, eu reajo com angústia de castração. Nossa, tem muita coisa a perder aqui. Uma vez compreendendo que o medo masculino da castração é, em grande parte, reação do ego ao desejo de ser mulher, não podemos partilhar da convicção de Freud de que a bissexualidade se manifesta mais nitidamente na mulher do que no homem. Ela termina aqui ainda esse parágrafo dizendo sobre a bissexualidade, que é uma tese que vai aparecer no Freud várias e várias vezes, que a gente poderia fazer outro vídeo para isso aqui. Aliás, gente, vocês estão aqui até agora, curtam aí, não deixem de curtir, escrever alguma coisinha, ajudem aí o algoritmo a fazer esse programa de extensão circular. A gente está num programa de extensão da Universidade Federal de Minas Gerais, uma universidade pública, gratuita e de qualidade de todos nós. Então, façam isso circular, comentem, compartilhem, avisem aí para as pessoas que a gente está conversando sobre essas coisas aqui no canal. Então, a Horney está desbancando a angústia de castração como algo assim absolutamente central para trazer desejos pré-edípicos para a cena, como a Melanie Klein vai fazer também, né? Para trazer o desejo de ser mulher
antes da angústia de castração, né? E vai articular isso, né? Essas coisas, angústia de castração, está articulado como resposta ao eu, resposta do próprio eu, ao desejo do eu se identificar à mulher. Então, é essa a ideia aqui. Essas coisas são mais complexas. Essa complexidade que a Ronay está apresentando me parece super importante até para a gente começar a fazer uma desconstrução que vai acontecer ao longo de todo o século XX. A desconstrução trazida pelo diálogo com as feministas. Essa ideia da inveja do pênis muito rápida, angústia de castração muito rápida. Não, vamos tentar falar aqui um pouquinho mais que todos esses gêneros, né, e as orientações sexuais são construções, não tem nada de instintivo, é tudo construído pelas relações, né, das crianças com os adultos, perpassando por esses códigos de poder. Né, que organizam os gêneros, os sexos, os corpos. É esse tipo de texto aqui que está inaugurando, ainda, né, no inicinho do inicinho, inaugurando as críticas que vão vir mais tarde, ao longo do século XX, trazidas pelas feministas, trazidas pelas analistas mulheres, como a Horney, para tentar desconstruir um pouco esses olhares que são claramente perpassados pelo machismo, pela ideia de que, né, os homens têm angústia de castração prioritariamente, mas a gente não fala do desejo de ser mulher. É estranho, né? A gente precisa priorizar também o desejo em psicanálise. Em psicanálise, né, o que que tem a prevalência maior, né? O desejo ou a angústia? Freud sempre vai apontar para o desejo como aquilo que organiza, aquilo que dá início aos processos. Angústia é resposta do eu, né? O desejo não, o desejo é algo que está ali movimentando o próprio inconsciente. O Freud já tinha apontado para essa ideia de que o menino tem uma leve ideia do que seu membro poderia ser um pouquinho maior. Isso está presente, né, na obra do Freud. O que a Horney está trazendo aqui é colocando isso mais para o centro, ao invés de tratar isso como angústia de castração, ela vai enfatizar essa ideia aqui de um ressentimento, uma humilhação narcísica, algo que tem a ver com a formatação do eu dos homens, que vai gerar muito ódio, muita raiva, muita inveja das mulheres também. O homem tem que estar ali o tempo inteiro, né, obrigado a estar provando a sua masculinidade, eles têm sempre que fazer alguma coisa. Esse ideal da eficiência, né, que recai sobre os homens, né, é parte desse jogo, né, de mostrar que tem, mostrar que pode, mostrar que dá conta. No Winnicott, a dependência da mulher vai ser lida como fonte efetivamente desse medo. Então, o medo da mulher, aliás, o Winnicott até grafa isso de maneira com maiúsculas, né? Todas as letras maiúsculas, medo da mulher, né? Com todas as maiúsculas aqui. Tem uma coisa meio metafísica no Winnicott também, já critiquei isso em alguns artigos que eu escrevi sobre esse tema. A ideia de que a gente depende de forma absoluta da mulher no início, né? Depende da mãe de forma absoluta, isso também vai gerar muita angústia. Então, o Winnicott, para vocês verem, vai articular o medo da mulher, não a angústia de castração, mas há algo que está lá bem pré-edípico, bem pré-genital, muito antes da genitalidade estar no jogo. Tem a ver com a dependência absoluta, o horror que isso pode causar na gente. Se é a mulher que foi a fonte da dependência absoluta, é ela também que eu odeio, é ela que eu tenho que destruir, é ela que eu tenho que provar para mim mesmo que eu não preciso dela, eu vou ter que rebaixá-la a vida inteira. Então, essa leitura que vai aparecer lá na década de 50, né, 20 anos depois, aqui com o Winnicott, vai, de alguma maneira, dialogar com isso que a Karen Horney está trazendo também. Então, super interessante reler esses textos do Winnicott para a gente pensar aqui como que a Horney está sendo muito, muito vanguardista, né, criticando Freud, né, em 1930, sabe? Então, assim, isso está realmente sendo uma inovação no sentido de fazer ciência, né, no sentido de, bom, vamos pensar nas crianças, vamos observar as mulheres, vamos observar os homens sem tanta pressa com relação a esse código falocêntrico. Vamos ver o que que é esse medo da mulher, o que que é esse ódio que esses homens sentem das mulheres. Vamos tentar interpretar isso melhor. Então vocês vão ver que vão aparecer aqui essa ideia da depreciação do menininho com seu pau pequeno, essa ideia muito freudiana de que tem fantasias importantes na sexualidade infantil que são pré-genitais ou estão ali no limite da fase fálica que vão determinar
o medo da mulher, o ódio endereçado à mulher, que está articulado, angústia de castração, tudo bem, a gente consegue articular isso depois, mas não é central aqui, né? Isso muda um pouco as coisas de figura, né? Tornam as coisas mais complexas, num certo sentido. Vou deixar o link desse artigo onde eu comento esse medo da mulher na descrição do vídeo, o link do meu artigo onde eu cito as fontes do Winnicott para quem quiser ler sobre essa parte também. O último parágrafo desse artigo me parece assim darwinista e super interessante para a gente também levar em consideração a ideia da psicanálise conversar com a biologia, com a psicologia social, com a sociologia. Porque a Karen Horney vai dizer o seguinte: esse estado de coisas, todo esse estado de coisas, leva à diminuição do amor próprio da mulher. Porque a mulher vai ser atacada ao longo de todos os séculos, né, de milênios, ela vai ser atacada por conta dessas coisas, e isso vai levar à redução do amor próprio delas. Elas vão se ver como inferiores, como passivas, etc. Né, a cultura o tempo todo faz isso, né, associa o feminino ao passivo, àquilo que é inferior, àquilo que é imperfeito, etc. Então, ela, de maneira muito genial, vai dizer o seguinte: olha, a ideia de que as mulheres são infantis e emotivas, e como tal, incapazes de serem responsáveis, independentes, é obra da tendência masculina para rebaixar o seu amor próprio, né? Para rebaixar o amor próprio das mulheres. Quando eles justificam essa atitude, observando que número muito grande de mulheres realmente corresponde a essa descrição, devemos considerar que se esse tipo de mulher não foi cultivado pelo homem por meio de uma seleção sistemática. Aqui é genial, que eu acho uma ideia darwinista, assim, muito a ser considerada, gente, de fato. Se a gente for darwinista de verdade, essa ideia, e mesmo um darwinismo dando as mãos aqui para o marxismo, né? Essa ideia de que nós selecionamos as mulheres ao longo do tempo, as menores, as mais frágeis, as mais passivas, as mais obedientes, para trabalharem para a gente, para terem os bebês, cuidarem dos bebês, para serem submissas, etc. Que essa seleção ocorre de fato, né? Que a gente mata as mulheres, as bruxas, né? As muito inteligentes, as muito bravas, né? A gente considera elas loucas, a gente prende, a gente mata, a gente agride. Aquelas mulheres que se mostram desejantes demais, poderosas demais, o que a gente faz com elas, né? Ao longo da história, o que a gente fez com elas? Não matou? Então, será que não é por uma seleção também que a gente vai encontrando na natureza as mulheres passivas, emotivas, infantis, dependentes, né? Isso que talvez seja o homem nesse estado inicial da sua vida. O bebezinho, menino, dependente, dependente de forma absoluta, infantil, emotivo. E isso é absolutamente vergonhoso, isso fere o narcisismo de morte. E a gente quer inverter essa situação, produzindo para sempre essa situação nas mulheres. A gente não é passivo de jeito nenhum, a gente é ativo, a gente é poderoso, a gente não depende de vocês, a gente quer destruir vocês o tempo todo. Então é essa imagem falocêntrica que começa a ser produzida ao longo do tempo contra as mulheres, contra a mãe, no fundo, contra as mulheres, né, por deslocamento. E ela termina de maneira provocante, super elegante, que o tão precário amor próprio do homem médio, esse homem mediano, faz com que ele escolha sempre um tipo feminino infantil, não maternal e histérico. E assim fazendo, expõe as novas gerações à influência dessas mulheres. Então, né, essa escolha é seleção não natural, é seleção social, é seleção psicogênica, é seleção libidinal, né, dessas mulheres. Só não entendi aqui o não maternal, porque escolhem também, esse homem médio vai escolher justamente a mãe. Vai ficar ali, né, num certo tipo de ambivalência, né, escolhendo a mãe por um lado, para ser cuidado, né, para ser bem educado, etc. Mas, por outro lado, sempre atacando, sempre agredindo, sempre diminuindo a autoestima das suas parceiras. Então, a heterossexualidade dos homens, vejam, para que a Karen Horney está abrindo a discussão aqui? A heterossexualidade dos homens, atravessada pelo ódio, pelo ressentimento, pelas fantasias de baixíssima autoestima que estão ligadas
a essa lógica da fase fálica, tal como lida a partir da inveja das mulheres, a inveja do útero, não a angústia da castração prioritariamente, ao desejo de ser uma mulher prioritariamente, ao desejo de ter um corpo como os corpos das mulheres, produtivo, que produz leite, que produz bebês, um corpo que produz, um corpo que está ali muito, muito, com muito poder, esse corpo que vai ser atacado de forma violentíssima, e o lugar da produção, da eficiência, da eficácia, da infalibilidade vai ser o corpo do homem, infalível, o maior de todos, o mais poderoso, etc, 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 porque a gente morre de inveja do útero, do seio, da mãe, daquilo que a gente dependeu de forma radical e absoluta. Isso gera muito ódio, muita inveja, muita angústia, e a gente fica durante milênios, então, inventando sereias, bruxas, Evas, enfim, mulheres, pra gente destruir o tempo todo. É uma merda que seja assim, mas é exatamente uma explicação muito razoável, explicação, então, da Karen Horney, cujos textos eu recomendo. Psicologia Feminina está aqui publicado há bastante tempo. Uma mulher que não circula, não por acaso, né? A gente ataca também as mulheres que estão falando explicitamente essas coisas, que vão ajudar a gente a pensar nessas coisas. Então, Karen Horney, não deixem de ler. Mais um vídeo dela adiante sobre a negação da vagina, vale muito a pena, né? Tese aqui da Patrícia Mafra Morim, também recomendo esse livro, mas a gente vai falar sobre a recusa da vagina depois. Por enquanto, O Medo da Mulher, me digam aí o que vocês acharam, vocês concordam com a leitura da Horney, o que vocês pensam sobre isso, veem isso aí no dia a dia, né, esse ódio que os homens sentem das mulheres, né, essa misoginia, né, não é presente, não tá o tempo todo presente. O que que explica isso? Será que é só angústia de castração? Tem mais, não tem? É essa a ideia da Horney, espero que vocês tenham gostado.